beauty by my side. But never forget the way you look tonight. But never forget the way you look tonight. Que demais! Fala galera, tudo tranquilo, tudo na paz? Eu espero que sim, eu sou o Renato Nerdola, você já sabe, aquele que não te enrola, trazendo mais um vídeo de YTPBR lá do canal do Tole Zoando. Sonic 2, o ouriço bom de arrastão. Já gostei. Ah, eu também! E a gente já vai pro vídeo, mas antes disso, você sabe que eu tenho que pedir, né? Eu sou obrigado a pedir pra você. Eu sou obrigado a pedir, por favor, não me xingue, não pule o vídeo, tá bom? Eu sou obrigado, literalmente, a pedir pra você se inscrever, estamos chegando a 1000 inscritos, e também deixar o seu like no vídeo. Por que que eu peço antes? Porque se eu não pedir, você esquece. O vídeo tem várias visualizações e poucos likes e nenhum dislike, ou seja, não é porque o pessoal não gostou do vídeo, é porque o pessoal esquece de dar o like. Então eu peço pra você, desde já, pra você não esquecer, deixa o seu like antes da gente começar, tá bom? E deixa eu colocar o meu fone logo aqui, que eu não tô de enrolação. Fala galera, aqui é o Tole Zoando, passando para falar rapidinho sobre a nova rede social do momento, o Project Z. Um aplicativo voltado ao Project Z, paga eu aí, na moral, nunca te pedi nada. O app conta também com jogos de encenação, sala de cinema, descoberta de novas amizades ou romances através da função conhecer e mais uma porrada de coisa. Dois recursos legais que eu quero mostrar para vocês hoje aqui do aplicativo. Um deles é o Garrafa Deriva, que é um conceito bem simples, mas bem interessante. Você vai escrever uma mensagem de texto qualquer e vai meio que colocá-la dentro da garrafa, entre aspas. Como se fosse aquelas garrafas antigas da Idade Média, que ficavam à deriva no mar e tal. Se outra pessoa que estiver usando essa função do aplicativo ver sua mensagem e gostar, vocês podem estar aí iniciando uma conversa a partir daí. Outro recurso bem legal é o Match. Vamos vir aqui no Match por Texto. Basicamente, você vai entrar num chat temporário de até 6 minutos com outra pessoa, uma pessoa aleatória que o aplicativo vai sortear pra você. Vocês vão conversar por esse tempo. Se os dois concordarem em continuar, achar que o papo tá bacana, tá fluindo, a pessoa é legal, aí tudo bem. É uma maneira bem interessante de você conhecer pessoas novas. O link pra baixar o Project Z vai estar na descrição. E não se esquece de entrar com o código TOLEZU. Logo que você fizer o download, você toca em se inscrever, seleciona o quadradinho para aceitar os termos e políticas de privacidade e escolhe como você quer se conectar. Logo depois vem a etapa para você anotar o código TOLEZU. Depois disso, é só você concluir o cadastro rapidão e começar a aproveitar. Então é isso, galera. Não fica de fora dessa rede social que tá bombando. Forte abraço e tamo juntos. Um abraço por trás. É bom que essa piada tem tudo que fazer, bem, ela já entra logo, né? Venham por aqui. Ui, uau, uau, uau. Gostosa detectada. Robô pequena detectada. Um abraço. Eu não sou gay, não. Eu sei. Você também não é gay, eu sei disso. E que tal um soquinho? Beleza, Ozzy. É a noite de filme sob o comando do Sonic. E é a sua vez de escolher. Mas eu não vou ver. Morbius, de novo. Esse filme é horrível. Eu não vi Morbius. Morreu. E já teve alta. Sonic, condensa. Um Sonic. Cretudo. Sonic feio. Esmagou minha mão preferida. É mesmo? Foda-se. Mão da Brônia. Tá longa. Seu coração é diferente de todas as criaturas que já conheci. É largo demais. Nós vamos chegar lá. Sonic arrombado. Aê. Vocês querem sacanagem, né? Vocês querem, né? Quanta responsabilidade é sua. Mas não tem que ter duas alianças aí? Oh. Peraí. Eu nem ouvi o que ele falou. Que negócio é esse aqui? Olha só aqueles caras. Queria que o Sonic tivesse isso. Músculos? Não. Brotheragem mesmo, coisa de brother, de macho, caralho. Na verdade, eu achei você por causa das minhas invenções. Peraí. Tá me observando todo esse tempo? Até no banho? Ai, que delícia! Eu pensei a mesma coisa quando eu vi o filme. Minha mulher quer o divórcio. Ela me pegou comendo banana pela bundinha. Você não é páreo pra mim. Eu treinei pra isso a minha vida toda. E eu não treinei pra nada. E mesmo assim, eu tô aqui na sua frente. Na sua cara! Na sua cara!
As alianças simbolizam... Desculpa, eu achei que tava no silencioso. As alianças... Eu entendi a referência. O Sonic tem coração? Também. Mas será que tem então? Cala essa porra da boca! O senhor tá se sentindo bem? Estou mais do que bem. Que eu bom. Já passei pro próximo nível. Aquilo só pode ser uma coisa. Um show do Snoopy. Eu não podia deixar você morrer. Por quê? Por causa de judiamento de pele, em cima de trabalho de uma mulher do moreno. E aí, Robotnik, o que você achou do vídeo de hoje? Achei muito engraçado. Acabou. Curtinha, né? Uma pena. Tá aí, esse foi o vídeo do... Esse foi o vídeo do Tô Lhe Zoando, YDBBR, Sonic 2 Ouriço, Bom de Arrastão. Eu ri naquela parte logo do começo, que foi a mesma coisa que eu pensei quando eu vi o filme, pô. Essa parte aí, ó. Gostosa detectada. Eu pensei a mesma coisa quando eu vi o filme. Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Se você não gostou, deixe seu dislike. Mas se você gostou, você já sabe, né? Tô pedindo mais uma vez. Deixe seu like, tá bom? Se inscreva. Se é a primeira vez que você vem aqui, se inscreva pra você não perder os conteúdos que eu faço. Se você gosta desse humor, você vai gostar dos conteúdos que eu faço também. Então se inscreve aí, ativa as notificações pra você não perder nada. Eu te vejo daqui a pouquinho, tá bom? Um beijo no cérebro e um abração forte por trás.